Ali outro. Aí, ó. Ó. Filmando ela. Ação externa. Pega filmando aqui, ó. Quer pegar aquela caixa, aquela paradinha. Ele precisa de copar. Imagina. Vai dar um choque térmico. Tá louco. Aqui é alto mar, né? Quando eu vi antes, o barco entrava dentro da marinha e me deixa pra lá. O portal da Atalaia. Olha e pedra dura, Ali sentado ali. O que é que ele chega ali? Só na ilha, né? Vácuo. Tá lá, tem gente ali, ó. Estamos filmando tudo aqui, né? deixar 2 passeios de viagem. É. Paga 100. Fala 7, 8 anos. É direto, né? Fica só passeando. Vai ter que trazer as coisas, né? É, tá nos parceiros, tem lá atrás. Vai pegar um que tem. Ali. Vê se a gente consegue trazer uma mulher dessa campo, aí quando ele vem. Vai pegar bastante, peguei uma hora que a gente marcar aqui, mas não precisa. Na época de frio não dá pra vir, não. É, ó. Olha o que? Só de olhar pra ela já dá pra ver.
Ô, peraí, né? Eu tô só aqui, ó. É tudo raso. É onde que tá branco assim, a água clarinha assim, é raso. É 2, 3 metros, 5 metros no máximo. Ei, vamos vomitar! Aí, ó, quem for passar mal já passa de uma vez, ela não pode passar mal na praia. Não pode fazer vergonha lá não, né? Olha lá o escadão lá. Olha lá, Pedro, olha lá que tem que descer aqui esse escadão. Vou parar o carro lá no fundo do mundo. A banana split! Então, na verdade, é só... O hotel é essa parte ali onde tem carro. O carro vai embora. O portão é aquele lá, a parte dos dois é o portão da praia, a entrada lá. Tá perto. Ó o escadão! Ei, galera! Vamos tomar cerveja! Olha o seu criador de araca. Igual eu. Piratas do Caribe aí, ó. Ei, vai pegar! Vai ter pra lá, cadê? As águas-vias, né não? Da banana split aí. Uma hora bastante cerveja de Atalaia. Olha, não tô sujo no cabelo também, já tô sujo de areia. Só a pontinha. Portão. Jogar do portão. Oi? Na casa tá